Você quer vir aqui do meu lado? Are you okay? Bom dia, gente. Tudo bem? Vocês viram que amanhã aqui já começou cedo, né? Plena segunda-feira. Bom, a gente tá na primavera e nessa época do ano costuma amanhecer lá pelas 6 da manhã. Então todo mundo cai da cama cedo, né? Eu ainda não troquei as cortinas da casa, tá? Isso é uma coisa que eu já devia ter feito, inclusive, porque quando vai chegando o verão, assim, os dias vão ficando mais longos. E aí, normalmente, eu troco as cortinas e coloco cortinas mais escuras para ficar mais escurinho durante mais tempo, né? Mas ainda não fiz isso, né, gente? Então, olha, tá aí. Tá na lista, né? Tá na lista. Bom, o Rafa já saiu para trabalhar, ele sai cedo, né? E como vocês viram, todo dia é isso aí, gente. As crianças migrando para minha cama bem cedo, né? A gente fica ali no gostosinho até a hora de levantar. Enquanto isso, o Nick, todo dia agora, ele tem lido livros pra gente, sabe? De manhã antes de sair pra escola, depois quando chega da escola também, ele tá numa empolgação que eu tô amando ver. Bom, mas de qualquer forma, eu queria convidar vocês hoje para acompanhar a gente numa manhã todinha. Eu vou mostrar a emoção que é a nossa rotina matutina, né, gente? Vou tentar mostrar de uma forma um pouco mais completa que normalmente eu mostro. Né? Bom, e esse vídeo ele tá sendo feito a convite da Ju, que era do Gemelares, mas agora ela tá mudando o nome do canal para Juliana Doerner. Então ela também tá fazendo uma rotina lá da manhã com os 4 filhos dela. Então vai lá assistir o vídeo dela também, tá? Vou deixar o link aqui na descrição. E é isso, gente. Para quem tá chegando e não me conhece, né? Eu sou a Lu, né? Depois disso tudo é que eu vou me apresentar, né, gente? Olha... E eu sou a mãe do Nick e da Lily, a gente mora no Canadá. Vamos começar o dia, né? Que a gente tem que trocar de roupa e preparar para ir para a escola. Vamos lá. Crianças, vamos ver quem que troca de roupa primeiro? Gente, normalmente eles ganham de mim, tá? Bom, aqui a gente tem o nosso quadro de tarefas e responsabilidades das crianças. Hoje começa tudo de novo. A gente tem que tirar essas estrelinhas daqui, né, Nick? E contar quantos pontos vocês fizeram na semana. Essa semana foi fraca, ó, faltou um monte de coisa aqui embaixo. Nick arrumou a cama bem mais ou menos, né? Que agora faz parte da tarefa diária deles. Vamos tomar café? Você vai levar essa corujinha pra escola? Não. Você vai deixar ela no carro te esperando? Aham. Tá. Porque ela não quer que ninguém passe a mão em ela, só eu. Ah, entendi. Então ela fica no carro. É, e ela não gosta. Protegida. Porque ela não gosta. Entendi. Então tá bom. Lilinha. Eu vou querer essa. Não, você não vai pegar isso com a boca, não. Lili, não. Ai, gente, é cada uma que tem nessa casa. Ai, Jesus. Ai, Lili, que exemplo que você tá dando pra todas as crianças por aí. Mamãe, pode fazer xixi no outro? Nesse não, tem que ser lá em cima. Esse banheiro não tá funcionando. O peixe! Peixe! Terminou, cachorrinho? Tá trazendo pra pia? Esse aqui é maçã? Essa aí é do seu irmão. Bom, aqui eu tô terminando de fazer a lancheira do Nick. Tem um ovinho mexido, um pepino, um pãozinho com queijo derretido por cima, maçã, que eu vou colocar uma canela por cima, que ele gosta. E tem um iogurte também que eu vou mandar. Passa isso. Que linda, que singela, gente. Pousou no meu braço. Bom, hoje a lancheira é simples porque eu tô precisando fazer compra,
Então não tem quase nada na geladeira. E a Lili tá aqui comendo a maçã toda do Nick. Vou ter que picar mais. Já escovou o dente? Você não quer vestir jaqueta? Mas hoje vocês vão na floresta, lá é frio. Tem que vestir a calça impermeável pra vocês brincarem. Tem que vestir a jaqueta, tá bom? Então tá, você vai precisar do chapéu de sol. E onde que tá a sua calça? Eu quero uma calça azul. Ah, essa aí? Tá bom. Opa, opa. Deixa o cachorro de novo. Vem cá, cachorrinho, vem vestir essa calça. Onde você tem aqui? Levanta, levanta, cachorrinho. Nossa! Hi. Vai mais pra baixo. Hoje, apesar de já estar começando a esquentar o clima, a instrução é sempre de vestir as crianças com a roupa toda. E se tiver quente demais, aí eles vão tirando as camadas, né? É, como aqui tem muita floresta, eles fazem esses passeios na trilha, sabe? Com as crianças. Então é legal. Eles exploram a natureza, observam os animaizinhos, os rios. É o quê? Ixi, tem uma abelha. Ixi, tá entrando. A abelha saiu. Não quero vestir. Você tem que usar o chapéu, meu bem. Muitas pessoas que não usam o chapéu. Você não tem que fazer o que as outras pessoas fazem, não. Você tem que fazer o que é certo. O certo é usar chapéu, porque tá com sol. Hoje tá ensolarado, tá bonito, tá fazendo 16 graus. Olha só como que tá lindo. Olha, tá prontinha. Gloria, Russell, Russell, filia, sitting in the tower. Vamos lá, gente. We got time on our side. Levei as crianças na escola, agora eu tô indo fazer uma coisa ótima. Não. Infelizmente não, né? Eu tô indo fazer compra. Bom, cheguei em casa, esse é o único momento do dia que eu estou sozinha, né, sem criança. Eu tenho que aproveitar da melhor forma possível. Então, agora eu vou guardar as compras, vou tomar meu café, vou fazer alguns minutos de yoga, vou trabalhar, eu tenho que editar um vídeo. E depois já vai ser a hora de buscar a Lily, porque ó, a hora passa assim, gente, muito rápido. Então, vamos lá. Hoje não fiz suco verde pro café da manhã. Fiquei com vontade disso aqui, ó. Café com leite e croissant com queijo. Que já dei uma mordida porque tô com fome. Jesus, esqueci que eu tenho dentista hoje. Nossa, eu tenho que escovar a dente pro dentista. Não deu pra fazer yoga. Tô atrasada, mas sempre tem tempo pra admirar a natureza, né, gente? We got everything here, at least to stay alive. Pronto, já fui no dentista. Agora tô indo lá buscar a Lilinha. Bom, essa foi minha manhã. Né? Não fiz assim grandes coisas, mas eu consegui terminar um vídeo, consegui ir no dentista, fui no supermercado, né? Então é isso. Oi! Já vou. Então é isso, gente. Tchau. Você falou que precisa de ajuda, mas cadê você? Ah, não acredito! Volta aqui! Volta aqui que eu vou te pegar! Aqui tá badinha!